best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go by yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. Malcolm, Zé Paulo, desarmado pelo Lucas Otávio. Malcolm, Zé Carlos ficou, Malcolm vai embora. Zé Carlos ficou, mas o Lucas Otávio desarmou. Bom, o toque do Péricles para o Paulo. Puxou para o pé esquerdo, se atrapalhou. Lucas Otávio foi para roubar a bola. Lançamento na ponta para o Neilton. Carlos Henrique está ali com ele para jogar, o Jorge Júnior está lá pela direita, Lucas Otávio chegou bem, bela roubada de bola. Eu acho que ele joga demais, viu, Jota? É um baixinho que marca, apoia, ataca. Serginho, Lucas Otávio, fez bem o corte agora para cima do Lucas Rodrigues. Lucas Otávio para fazer a parede para o Stefano Yuri, outra vez Lucas Otávio para fora! Que linda jogada do capitão do Santos agora, ele foi consciente no chute, a bola acabou saindo por muito pouco. Lindo, tapa na frente agora pro Lucas Otávio, com condição, com espaço. Vem o Lucas Otávio, cruzamento pro Stefano Yuri na trave. Ele explodiu no travessão, cruzamento consciente do Lucas Otávio, você viu. Jorge Eduardo prendeu, meteu uma caneta, chega na área, pé canhoto, tem sobra. Bom momento pro Lucas Otávio, bateu na trave a bola do Santos. Diego Cardoso tenta pra cima dele, marcação do Bruno. Bola na trave de Lucas Otávio, você vê de novo. Outra vez o Carrara cerca ali o Zé Carlos. Passe errado do Carrara, desarme do Lucas Otávio. Lucas Otávio. Ayrton. Malcolm. Lucas Otávio, Nailson.
arrebentou e os dois estão aí formando o ataque do Santos. O Diego Cardoso. Olha o chute do Lucas Otávio. Espalmou o Paulo Henrique, jogou a bola para fora, ela sai na linha lateral. O Jorge Júnior e o Caio. É um time que dá trabalho e tá dando, né? Esse é o Lucas Otávio. Chegada boa, bateu! Primeira defesa do Jefferson.